Agora uma outra... Tem várias perguntas aqui do chat. Eu vou fazer as perguntas do chat porque são muito boas e daqui a pouco a gente vai respondendo as perguntas que o pessoal mandou lá pro Instagram da Blue. Legal. Tá? O Samuel Correia mandou aqui: Flutter realmente estraga a turbina? Antes de você responder, vou só... desculpa, só te interromper ali logo depois, porque tem gente que pode não saber o que é o Flutter, né? Flutter, turma, para vocês entenderem, a turbina ela pressuriza o ar e ela joga esse ar para dentro do motor. Imagina que a tua borboleta tá aberta e ele tá a milhão mandando ar lá para dentro do motor, o motor tá sugando e aí de repente você troca de marcha, você vai lá e pum, tira o pé do acelerador, pisa na embreagem e aí quando você tira o pé do acelerador e pisa na embreagem, você fecha a borboleta. Toda aquela pressão, aquele volume de ar vai bater na cara da borboleta e vai querer voltar pelo caminho que ele veio e vai começar a trombar com um monte de moléculas de ar que estão sendo pressurizadas pela turbina e isso vai dar um congestionamento de ar, é um engarrafamento de ar, digamos assim, dentro da sua pressurização e aí até chegar lá na turbina. A hora que chega na turbina, ela vai girar, primeiro ela vai tomar um golpe, né? Um golpe de ariete ali no rotor a hora que esse volume, né, chegar de volta no rotor. E aí é onde a gente escuta aquele barulho que todo mundo fala: qual a válvula que eu uso para fazer esse espirro no meu carro? O espirro dos 2JZ, dos carros japoneses, é mais barato do que você pensa. Aí eu falei: cara, sabe qual válvula fazer esse barulho? Nenhuma válvula. A off. Porque é nenhuma, literalmente. É você não ter uma válvula de alívio, faz esse barulho. Por quê? Todo esse gás, ele volta na turbina, a turbina vai pressurizar, só que essa pressão vai aumentar e ela vai voltar por dentro da turbina. Ela volta escapando esse ar por dentro do rotor e a turbina, que não vai parar, porque a parte do escape continua girando a milhão, o motor continua girando, então ele o rotor começa os gases. A seccionar ali o ar que está saindo, isso, né? Então ele puxa de novo aquele ar para dentro, vai bater lá dentro e vai voltar. E ele vai ficar nesse ping-pong com ar. Por isso que você escuta aquele tchu, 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 tchu. É esse gás escapando. Então aquele... É muito legal. É muito legal. É muito legal. Mas isso é o Turbo Flutter. Turbo Flutter, exato. Ok. Dito isso, Turbo Flutter, tirar... Vou trancar minha blow-off e vou deixar voltando pelo turbo. Estraga a turbina? Bom, vamos lá. Como eu disse lá no começo, o turbo ele tá em cima de um filme de óleo. Certo. Então ele tem um filme de óleo onde o turbo tá girando legalzinho. Quando acontece o flutter, o ar volta e isso gera uma ressonância, uma vibração que o eixo tá batendo. É um cabo de guerra, né? Porque é um cabo de guerra. A parte quente tá girando para um lado, a parte fria tá freando para o outro. Exato. Então vamos dizer assim, turbos grandes com pressão moderada tende a não influenciar tanto na vida útil. Agora, turbos menores com alta pressão, quanto maior a pressão, maior a pancada. Então isso pode sim gerar um desgaste prematuro dos mancais radiais, que aí eles vão abrir folga, tá? Abrindo folga vai permitir com que o turbo comece a carcassear. Aí novamente eu entro naquela questão de escolha de projeto. Troco um turbo por ano, mas tem um flutter animal, ou troco um turbo a cada 2 anos e tem um sem graça. Né? Né? Então, tipo, o flutter é muito louco, mas sim, ele gera uma vibração que pode sim reduzir a vida útil do turbo. Entendi. Entendeu? E uma outra pergunta bem recorrente aqui no chat e aí eu vou... Esse é o momento que eu vou começar, eu vou te fazer a pergunta, mas eu vou te fazer a pergunta aqui, ó. Eita, nós. Vou vir aqui pra baixo, assim, ó. Eu vou te perguntar, pode deixar aqui, ó. Eu vou perguntar assim, escondido. O Pops and Banks, André, ele estraga a turbina? Bom, vamos lá. No mesmo conceito da vibração do eixo, ele também pode, sim, influenciar na vida útil do turbo. Por conta que são explosões no escape. Mas lá, né, você já disse inúmeras vezes, né, da onde ele surgiu. Pro rally, troca um turbo por corrida, o importante é chegar na frente e ter 2 kg de pressão na saída de curva. Acabou. Mas sim, são explosões no escape. E a explosão, assim como o flutter gera a ressonância de um lado, ele pode gerar também uma vibração no eixo da turbina.
Só que, justamente, sendo um Pops and Bangs, ou os pipoquinhos, né? Mais controlados, não uma K-47, eu acho que, assim, dá pra ter uma vida útil tão boa quanto. Existem outras coisas que são mais danosas, como caloria, uma série de coisas. Não. Boa. Essa é uma pergunta que vem com bastante frequência pra gente, assim, né? Ligar o turbo estraga a vida útil. Ligar o turbo desgasta. Desgasta o turbo. Desgasta o turbo, exato. Na caixa do 2 anos de garantia. Tirou da caixa, aí começa a desgastar. Não, fora a brincadeira, mas é isso daí mesmo. Então, assim, ele gera, obviamente, mas depende tudo do bom senso ali, da quantidade. E aí é gosto, né? Então, se o cara quiser muitos pops, obviamente a vida útil do turbo pode ser afetada também. Principalmente se os pops acontecerem muito em alta rotação, muita frequência que o cara faça. Sim. Então é isso daí, entendeu? Eu cheguei a explicar isso aqui e já fiz alguns testes. O pops, da maneira como ele é feito hoje, comercialmente, graças a eu e mais uma meia dúzia de fela da mãe que começaram a dar atraso de ponto no cutoff e dar uma atrasada no cutoff, ele acaba não... Monitorando a rotação de turbo, ele acaba não jogando a turbina numa rotação tão violenta, porque ele não tem ar, né? A gente corta a borboleta. Mas é aquilo que você falou, né? A diferença do anti-lag para o Pops and Bangs. Exato. Né? O Pops, como ele é feito hoje com a finalidade de pegar e fazer o barulho, aquele estampido, existe aquele golpe, mas... Sinceramente, a gente faz isso todos os dias com diversos carros. Não é tão frequente aparecer, e a gente não quebra por isso. Problema de turbo. Na verdade, a gente quer... Nós, na ACF, cara, um ou outro 1.4, Golf, né? Golf 1.4, o manual ainda, que a gente coloca um pouquinho mais de pressão, quando o cara pede lá e tal. Mas não são todos, é um ou outro. Vamos botar que até hoje uns 10 que a gente fez por quebras. Sim. O resto, cara, literalmente por upgrade. A gente não manda turbo quebrado lá com frequência pra Não, vocês. Realmente, por conta de pops, E olha que se tem um cara que faz pops, eu acho que eu devo ser o cara que mais faz pops em São Paulo, faz bastante também, faz bastante. Mas assim, aí a gente conseguiria ver muito mais um desgaste no mancal traseiro, né? Porque o turbo ele usa 2, né? Um mancal dianteiro e um traseiro. Então você consegue identificar danos diferentes, às vezes dano por balanceamento, que ele vai apresentar uma leve vibração no eixo, só que você vai ver que ele não tem problema de lubrificação. E às vezes o mancal traseiro, onde já sofre com temperatura, sofre com torção, porque às vezes as pessoas não imaginam, mas o eixo ele flexiona, tá? Sim. Ele não é um eixo rígido, então lá em alta rotação ele tende a dar uma flambada. Então por isso que às vezes você pega muito 1.4 com aquele rotor bem cravado na carcaça fria, porque ele extrapola o overspeed, o desbalanceamento que ele começa a trabalhar gera uma força de carga na ponta do eixo, de 5, 6, 7, 8, 10 quilos, dependendo quanto o turbo tem de balanceamento ou não. E isso literalmente puxa o rotor para o lado. E a folga é minúscula, então ele gruda com vontade ali, igual o gato, né? E aí o rotor vem... Tem rotor que você desmonta, que você olha as costas dele, ele tá ondulado, né? Porque o material foi remontando um em cima do outro. Ali, né? A força de impacto foi tão grande que ele acontece isso.